zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Bola recuperada. Nossa, que perigo. Podia machucar o adversário. Falta marcada. Todos esperam um cruzamento daí. Não pode ser Fominho. O companheiro se deslocou para receber. Recuou para o goleiro, ele vai ter que usar os pés. Ramírez. Eles recuperam a bola. Retomam a posse de bola por ali. Eles mantêm a posse de bola. Bola recuperada. Os brazucas, editando a sua diversão. Copia, ladrão. Tocou bem por ali. Eles mantêm a posse de bola. 14 minutos, o jogo é bom. Alex. E agora? Ele vai conseguir cruzar. A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Muita gente marcando. Ele tenta achar um espaço. Seu companheiro se desespera com esse passe errado. Alex. Bola de pé em pé. Que beleza. Passou errado. Estragou o ataque. Tomam a posse de bola por ali. Boa defesa do goleiro. Pedro. Bola recuperada. Firme o zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Cortou a defesa. Olha que boa abertura do jogo. Vai para cima. A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Que bola perigosa. Afasta bem por ali. Cabe o chute, hein? Tirou a zaga. A bola era perigosa. Ramírez. Alex. Chegou o zagueiro para tirar. A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Eles recuperam a bola. Falta pouco. O jogo continua indefinido. Cabe o chute, hein? A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Bola de pé em pé. Que beleza. A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Chute, hein? Ramírez. Bola de pé em pé. Que beleza.
O árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Todo atrás, fechadinho, não deu um chute sequer. Já está valendo! Começa o segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo, 0 a 0. Pedro. Eles vão tocando a bola em busca de espaço. Bola recuperada. Eles recuperam a bola. Tocou bem por ali. Falta. Entrada muito dura. Na cara do juiz. Alex. Impedimento marcado. Uma banheira clamorosa. Eles mantêm a posse de bola. A criação das jogadas é com ele mesmo. Foi por muito pouco agora. Partida dele hoje, hein? Belíssima finalização. O técnico decide mexer no time. Cabe o chute, hein? Perdeu a chance, que pena. Dá pra ver que o time quer o gol. Estão partindo pra cima. O adversário só fica olhando. Bola recuperada. Bola recuperada. Ramírez. Eles recuperam a bola. Firme o zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Bola recuperada. Levantou a bola na área. Bola recuperada. Meia hora de jogo. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Bola recuperada. Bola de pé em pé, que beleza! Pode sair um contra-ataque agora. Eles mantêm a posse de bola. Chegou com força demais no lance e cometeu a falta. Um cartão amarelo que dava para evitar, hein? O jogador parece intranquilo. Ele cruzou. Olha que perigo! Pegou o goleiro. Falta marcada. Não tenho o que reclamar. Cartão amarelo merecido. Acho que foi até pouco. Pé, que beleza! Vai todo mundo pro ataque! Lançamento de cinema, que visão de jogo! Chegou o zagueiro para tirar. A bola é desviada para escanteio. Que bola perigosa! Afasta bem por ali.
cutucada por ali. Uma entrada feia. Mandou para a área. Boa defesa. Apenas um minuto de acréscimo é o que determina o árbitro. Agora ele tem que marcar. Eles recuperam a bola. Os 90 minutos terminam empatados e é hora da prorrogação. Tem empate sem gols que é um verdadeiro futebolicídio. Mas não foi o caso hoje. Foi o 0-0 que até foi legal. Eles começam agora a brigar pela vitória na prorrogação. Cruza logo, meu filho. A bola é desviada para escanteio. Escanteio na medida. Bola perigosa. Cortou a defesa. A jogada pode ser boa se ele conseguir o drible. Retomam a posse de bola por ali. Impedimento duvidoso. Eu quero ver o replay. Errou o passe, levou uma bronca do técnico. Segue o jogo. Eles tocam bem a bola e esperam o momento de dar o bote. Conseguiu cruzar. Mandou de cabeça. Ele não conseguiu perder essa cabeça. Fim da primeira etapa da prorrogação. Ainda temos jogo pela frente. Não tem prorrogação sem drama, sem cansaço, sem superação. É tudo. Já estamos no segundo tempo da prorrogação. Bola rolando. Tocou bem por ali. Opa, boa bola. Bola recuperada. Eles vão tocando a bola em busca de espaço. Eles mantêm a posse de bola. Lançamento de cinema. Que visão de jogo. Firme o zagueiro para cortar a bola. Pedro. Olha a bola na área. Cruzou para a área. O time não se afoba. Toca a bola com paciência. Pedro.
bola aberta, pode sair um bom ataque. Acaba a prorrogação. Não tivemos um vencedor, mas acredito que foi um jogo interessante. Eu já vi esse time jogar mais do que isso e também menos, mas não dá para reclamar. Era jogo para perder mesmo. A torcida vai deixando o estádio e nós também já vamos.